Muito bom dia. Começamos mais um Palavra do Cardeal, recebendo o arcebispo metropolitano de São Paulo, cardeal Odilo Pedro Scherer. Muito bom dia, Dom Odilo. Bom dia e bom domingo, e a vocês todos que nos acompanham pela Rede Vida, um bom domingo e bom programa. Muito obrigado. Nós temos um contexto diferente deste programa, que é a Assembleia Geral da CNBB, a 61ª Assembleia. E eu convido agora, Dom Odilo, o senhor rapidamente nos explicar o que propõe a Assembleia nessa 61ª edição e o que ela significa para os bispos da Igreja. Bem, a CNBB é um organismo e todos os organismos têm seu estatuto e, conforme o estatuto, prevêem assembleias, tem relatórios, tem prestações de contas, de vez em quando tem eleições. Esses são assuntos estatutários e outros, no caso a CNBB é a Conferência dos Bispos do Brasil. E como tal, portanto, tem incumbências religiosas em relação à igreja e questões próprias da missão dos bispos que eles desempenham em assembleia. E desta vez não é uma assembleia eletiva. Nós temos uma assembleia ordinária, onde, porém, se discutem as diretrizes gerais da ação evangelizadora da Igreja no Brasil para os próximos anos. Então, esse é o assunto principal da Assembleia, e que vai atravessando vários dias da Assembleia, vai sendo intercalado com outros assuntos. Tem vários temas que são tratados. Aliás, as assembleias são sempre muito carregadas de temas, porque os bispos querem falar e quer alguém mais propor um tema, mais um tema. Naturalmente, não faltam temas de interesse para a Assembleia. E, de modo geral, a Assembleia Geral da CNBB acontece uma vez por ano. Depois, nos regionais da CNBB, que são 18 regionais, ali se fazem as assembleias mais uma ou duas vezes, mas por regional, que são, em geral, são os estados do Brasil. Na assembleia nossa, que dura 9 dias, é bastante prolongada, o importante é também rezar juntos, os bispos se encontrarem, conversar, trocar ideias, compartilharem muitas vezes suas dificuldades, suas angústias, receberem ajuda recíproca. Fizemos um retiro, e durante o nosso nossa assembleia, já no começo dessa assembleia, de modo que há uma variedade muito grande de assuntos que se tratam durante a assembleia. Odilo, diferente do que acontece tradicionalmente, o retiro nesta ocasião começou logo no primeiro dia, né? A partir das 4 da tarde, os senhores se retiraram para meditar e durante toda a quinta-feira meditaram com o cardeal Parolin. Esse momento de reflexão, ele contribui para o andamento dos trabalhos? Sim, sem dúvida, contribui. Ele é motivador, né? E dependendo de como do assunto que o pregador traz, isso depois tem sim repercussões no desenvolvimento dos trabalhos, na maneira como se conduzem os trabalhos. Dessa vez fizemos no início da Assembleia também por causa da agenda do pregador, que é ninguém menos que o cardeal Pietro Parolin, secretário de Estado da Santa Sé, e que na sua agenda difícil, né, conseguiu vir para estar conosco 3 dias. É muito, né, que o secretário de Estado esteja 3 dias numa conferência episcopal e 2 dias dedicados ao retiro. Mas nós ficamos muito felizes com a presença dele, o que também valoriza, digamos assim, a presença dele. De alguma forma expressa a nossa comunhão com o Papa, a proximidade do Papa em relação ao Episcopado do Brasil. O tema do retiro neste ano foi sobre, basicamente, a Igreja, e a partir do enfoque do Sínodo, né, sobre a sinodalidade da Igreja, a Igreja sinodal em comunhão, participação e missão.
E o pregador, né, o cardeal Parolin, ele foi a fundo no significado dessas questões, a sinodalidade da igreja, as qualidades dessa sinodalidade, comunhão, participação e missão, e as suas implicações na vida dos bispos, na vida da igreja, na vida do povo de Deus. Então, o retiro sempre um momento também de descanso, um momento em que os bispos fazem a sua celebração penitencial, faz as confissões e vários outros momentos que são parte de um retiro espiritual. Além do sínodo que começou em 2021 e se encerra agora em 2024, nós temos também a questão do jubileu de 2025, que é um tema que vocês trouxeram para essa assembleia. O que vocês discutiram neste momento sobre esse tema? O ano 2025 vai ser um ano jubilar, jubileu ou ano santo. E nós tratamos sobretudo sobre como acolher a proposta do sínodo também em âmbito da conferência episcopal e das nossas dioceses. Nós ainda estamos à espera da bula de proclamação, né, de promulgação do sínodo. É sempre o Papa que faz a promulgação do sínodo. Estamos esperando que possivelmente essa bula já venha para o mês de maio, né? E então nós teremos ideias mais claras sobre a temática e a proposta do sínodo. Mas desde logo sabemos, né, que nos, não do sínodo, do ano santo, né, que a proposta do ano santo sempre inclui peregrinações, inclui celebrações especiais, inclui o rito da porta santa, inclui as indulgências, né, que diversas formas e práticas para ter a indulgência, o significado das indulgências. Então, nós tratamos justamente do jubileu do ano que vem, nesta Assembleia, porque ano que vem, na Assembleia da Conferência, nós já estaremos em pleno jubileu, mês de abril, maio, com metade quase já do jubileu andado. Por isso era importante tratar neste ano. Muito bem, então vai ser um ano de muito trabalho, o ano de 2025, assim como tem sido todos esses anos. A juventude também é uma preocupação que vocês todos trazem nessa discussão aí de mais de 400 bispos, pensando na juventude. O que a igreja planeja para os próximos anos no campo dos jovens? A Comissão Episcopal para a Juventude da CNBB trouxe de volta a reflexão da Assembleia Geral a temática da juventude, sobretudo a partir do sínodo sobre a juventude, que teve, após o sínodo, aquela exortação apostólica bonita do Papa, Papa Francisco, Christus vivit, Cristo vive, que talvez não foi bastante trabalhada, bastante acolhida ainda na igreja. Então, a proposta de aprofundar o trabalho com a juventude a partir daquelas propostas do sínodo sobre a juventude, que aconteceu há poucos anos atrás, foi em 2019 que tivemos, então, a carta pós-sinodal do Papa, que é muito bonita, mas que precisa ser trabalhada mais com a juventude. E é claro, nós todos sentimos a necessidade de ir mais ao encontro da juventude, de ir aos jovens, de trazer os jovens para dentro da igreja, que se sintam parte da igreja e caminhando com ela. Muito bem. O programa está chegando ao fim, Dom Odilo, e eu gostaria que o senhor deixasse para o nosso telespectador da Rede Vida uma bênção para que a gente comece esse domingo inspirados e rezando pelos senhores que terão ainda ao longo dessa semana a 61ª Conferência da Assembleia da CNBB. Pois não, antes da bênção, eu gostaria de convidá-los a nos acompanharem, né, na programação da Assembleia, quer através da Rede Vida, das várias televisões e meios de comunicação ligados à igreja, as entrevistas dos bispos em vários momentos durante a Assembleia, que estão sendo noticiadas também, e a Rede Vida está presente na Assembleia para ajudar o povo a informar e trazer, digamos, ao vivo o que vai acontecendo na Assembleia, que as pessoas possam estar acompanhando. E dois pedidos
vamos participar da missa que é celebrada às 7 horas da manhã, né? É de segunda a sexta-feira, às 7 horas da manhã, na Basílica de Aparecida, e transmitida também. É muito bonito participar da missa com todos os bispos do Brasil. Segundo, rezem conosco e rezem por nós, que estamos na Assembleia da CNBB, para que esta Assembleia possa trazer bom fruto. Que Deus os abençoe, a todos desejo um bom domingo, uma boa semana com a graça de Deus. A bênção de Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo, desça sobre vós e permaneça para sempre. Amém. Muito obrigado. Nós encerramos o Palavra do Cardeal e reforçando, todos os dias às 7 da manhã, a missa com todos os bispos e também o programa Diálogo com os Bispos a partir das 10 da noite.